Salve rapaziada, aqui é Hazuki com desde o Atari e os personagens fantásticos de Lego Senhor dos Anéis. Hoje vamos desbloquear mais um aqui. Eu estou nesse lugarejo aqui que é o City Tirana, né? City Tungun. É mais difícil, né? Ler o nome mesmo que tiver errado. Quer dizer, é mais fácil ler o nome mesmo que tiver errado do que ficar fazendo esse Sirigidum aqui. Bom, vamos desbloquear hoje um orc muito do nojento aqui que é o Otgumung. Otmung. Gotmung. Tá vendo? Aí, não deu nada tentar falar. É que aí eu falo, aí o pessoal fala, não, Hazuki, você errou. Tem um pessoal que manja mesmo, né? Dos nomes aí do. Dos personagens do Senhor dos Anéis. Aí eles comentam aí, não, você falou errado, o nome é Shram, né? Aí a gente vai desistindo aos poucos, né, de tentar responder. Bom, vamos lá. Personagem bem bacana, ele é um dos generais aí dos exércitos dos inimigos. E ele fica aqui, ó, nessa torre maldita. Ele vai vir aqui enfrentar, ó, vamos trazer ele aqui pra fora. Vem. Ah, você não sai daí? Ele custa 125 milhas. Tá lá. Vamos dar uma olhada nele aqui. Acho que aqui é um bom lugar, ó. Tem bastante luz. Toda vez eu faço isso agora. Já virou um costume agora. Nunca mais eu vou conseguir botar um personagem sem antes abrir o inventário de armas aqui. Aqui, Gotmung. Gotmung. Ele tem um bracinho ali meio... Que é, o braço dele aqui meio quebrado. É isso? O braço dele é tipo atrofiado, ó. Que zoado, né? Se eu não me engano, esse personagem tem no Hobbit também. Só que os anos não foram legais com ele, né? Ele tá aí todo lascado. Será que ele pode usar um escudo? Ou será que a outra mãozinha dele é inútil mesmo? Aí ficou boa a mãozinha. Do nada. Muito conveniente, hein? Olha lá. Será que ele tá fingindo? Enfim. Um personagem muito maneiro. Olha que cuidado que eles tiveram, né? Pra fazer o personagem. E a armadura dele? Muito louca, né? A cara dele também. É um show de horror à parte. Olha ele... Nossa senhora, tio. Ele manca, velho. Bah, que dó, velho. Tá aí um personagem muito legal, diferente pra você. E fica aí a dica também, né? Crianças, não sejam orcs malvados, que vocês vão acabar igual esse cara aqui, ó. Ai, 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 ai. Esse foi aí o vídeo de hoje trazendo os personagens. Espero que você tenha gostado. Pra eu saber, você comenta aí embaixo o que você achou. Se você já é inscrito no canal, muitíssimo obrigado pela parceria. Vocês são demais, velho. Vocês são realmente amigos. Considero vocês amigos, velho. Não considero nem seguidor, nem inscrito, nada. Vocês são brother mesmo. Correndo lado a lado aí. Se você não é inscrito, porém, dê uma olhada lá no Desde o Atari. Tem muito vídeo legal, quase 2 mil vídeos. O canal especializado, acho que o único canal especializado aí em jogos Lego que você vai encontrar tudo nos maiores detalhes, valeu? Até o próximo vídeo então. E eu vou dar o rolê aqui, ó. Ai, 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 e a perna.